Olha, na semana passada correu na imprensa nacional a notícia de que um paciente aqui no Brasil obteve a remissão completa de um tipo de câncer muito agressivo chamado linfoma a partir de um tratamento experimental desenvolvido pela USP e pelo Hemocentro de Ribeirão Preto. Esse paciente já tinha um linfoma em estágio avançado, tinha dado metástase em várias partes do corpo e ele já estava desenganado, já ia receber tratamento paliativo, que é aquele tratamento que os médicos prescrevem para que o paciente reduza o seu sofrimento nos últimos dias de vida. Essa é a imagem de um exame chamado PET scan que o paciente fez um pouco antes de se submeter ao tratamento experimental. Note que essas manchas pretas nada mais são do que os tumores cancerígenos espalhados pelo corpo inteiro do paciente, está completamente disseminado. Essa outra imagem é o mesmo exame chamado PET scan feito um mês após o início do tratamento. Note que parece, como o próprio paciente disse, que pegaram uma borracha e apagaram as bolinhas pretas, ou seja, houve a remissão completa do câncer. Esse tipo de tratamento é um tratamento que já é utilizado no exterior, ele é chamado CAR-T-cell ou CAR-T-cell, e é um tratamento onde os pesquisadores tiram linfócitos do próprio paciente, mudam o DNA desse linfócito para que esse linfócito fique especificamente apto a combater o tipo de câncer que o paciente tem e depois reintroduzem esses linfócitos na circulação do paciente e eles vão fazer o trabalho de limpar o organismo devorando as células cancerígenas, né? É um tratamento que, feito aqui no Brasil a partir de uma pesquisa com a USP e o Hemocentro de Ribeirão Preto, é direcionado especificamente para dois tipos de cânceres, o linfoma e o mieloma. Mas já há uma pesquisa sendo desenvolvida por esses dois mesmos institutos para adaptar o CAR-T-cell para o melanoma, que é o câncer de pele que é muito prevalente aqui no Brasil devido à insolação do nosso país, que é muito intensa ao longo do ano inteiro. Os pesquisadores já submeteram os dados à Anvisa pedindo autorização para iniciar um experimento em larga escala, um experimento maior. Nessa primeira etapa da experimentação, o teste foi feito em 13 pacientes e todos eles tiveram a remissão do câncer. Mas eles querem agora ampliar para 80 pacientes para ter um número maior para análise e pedir autorização à Anvisa para que esse tratamento seja introduzido inclusive no SUS, facilitando o tratamento do câncer e curando esses dois tipos de cânceres, quem sabe até o melanoma no futuro, em boa parte da população brasileira. Uma vez que o Brasil domine essa tecnologia, ela poderá sim ser adaptada para diversos tipos de cânceres e isso nada mais é do que um enorme, um grande avanço na busca da cura dessa doença que mata milhares de brasileiros todos os anos. Um bom dia a todos vocês. E até a próxima!